eso. De Las Almas deu as caras em Almazra. O que ela quer em Almazra? Quer território. Eu vou atrás da Valéria. Que beleza. Você vem comigo. Tenho certeza que o cartel vai estar bem equipado. A gente vai estar também, irmão. Então, qual é a ordem, coronel? Fica esperando aqui. Eu não vou estar sozinho. Vida longa, Los Vaqueros. Vida longa, Las Almas, compa. Vamos! Tem atividade do cartel em Rafi do Norte. Vão ter que passar por mim.